O que Caiano fez? Fez 6 policlínicas, quadruplicou leitos de UTI. Fez 7 hospitais regionais. Fez o batalhão rural. Reduziu os crimes. E corrupção aqui não tem mais. Fez aluguel social, o água social e o programa Mães de Goiás. Fez educação número 1 do país. Reformou todas as escolas e fez bolsa estudantil. Recuperou rodovias, asfaltou estradas, fez pontes como nunca se viu. Aí o povo confirmou, Caiado, o melhor governador do Brasil. Paraná Pesquisas perguntou: qual o melhor governador do Brasil? E o povo respondeu: Ronaldo Caiado. Goiás em primeiro lugar. Para mais 4 anos dando exemplo para o país, vote Caiado 44.